Hebreus capítulo de número 10, versículo 9. Retenhamos a firme confissão em nosso Senhor Jesus, do qual pelo véu que foi rasgado, pelo sangue vertido na cruz do Calvário, foi aberto novo e vivo caminho. Você não pegou, por isso não deu glória. Foi na cruz do Calvário, através do sangue vertido de Jesus, oh glória, que o novo e vivo caminho foi aberto.